4 anos de Piacaça. E a gente está aí, né, com 2 dias de festa aí para poder proporcionar à nossa população aí, né, um evento diferente. Nunca teve 2 dias de festa. Vai estar aí com os cantores locais, né, com os meninos aqui da cidade. Enfim, uma grande festa. Poder celebrar aqui, né, o 34º aniversário de Piacaça, que com todos, né, todas essas conquistas que a gente vem conseguindo, hoje realmente a gente vem parabenizar toda a nossa população e que venham, né, muitos mais presentes, muitas mais conquistas em prol da nossa população, objetivando sempre melhorar a qualidade de vida do nosso povo.